Galera, vou fazer um vídeo aí para dar um toque. Quem tem, não precisa ser exatamente igual, né? Mas no meu caso aqui, ó, eu tava com um barulho infernal na frente, mas muito alto. Tudo indicava ser a bomba da direção hidráulica. O barulho é idêntico, idêntico, idêntico. Aí, dando uma fuçada, peguei. Ontem eu coloquei a cabeça aqui, né? Encostei o ouvido aqui perto. Eu achei que era até do compressor, que o barulho aparentemente vinha daqui. Aí peguei, tirei o compressor, né? Como pode ver, ó, desmontei tudo, né? Toda a parte de ar-condicionado, não estava funcionando mesmo, né? Cheguei a tirar ele. Comprei uma correia para Gol só com direção, coloquei. Quando eu liguei, aquele barulho infernal. Falei, bom, é a bomba de direção hidráulica. Aí, já estava tarde de ontem, né? Aí vendo alguns vídeos, eu me deparei com algumas pessoas falando do rolamento, que é esse cara aqui, ó. Uma peça barata, custa na faixa de 50, 60 reais. Esse meu, ele tá estourado, não sei se dá pra ouvir, ó. Ele tá estourado, né? Ó, comprei dessa marca aqui, não sei se presta, mas vai quebrar o galho. Tá aqui o código aqui, ó, né? Então, como é que você troca? Você vai ter que tirar, bom, eu não sei se é o caso de tirar o para-choque todo, como eu fiz no meu, mas é fácil, eu acho que fica mais fácil. Ali é uma chave 16, né? E você tem o tensionador aqui, ó, que é esse parafusinho aqui embaixo aqui, ó. Tá? Essa outra polia é o tensionador da correia. Então você põe a chave 16 e joga ela para a direita. Aliás, joga ela para a esquerda. Aí o tensionador ele desce. Tirando ele é fácil, você troca, muito fácil. Talvez você vai ter que vir com uma chave, né? Vir com uma chave aqui, ó. E forçar ele um pouquinho aqui, ó, dos lados para ele poder sair, tá? Então acha a peça barata. Para remontar de novo, o que eu fiz? Eu tive um pouco de dificuldade em baixar totalmente o tensionador aqui, ó, tá? Então o que eu fiz? Eu tirei essa polia, tá? Fiz toda a parte da correia e depois entrei com ela depois. Como é que eu fiz isso? Eu vim aqui, ó, por cima, ó, e eu puxei a correia, tá vendo? Ó, quando você puxa, você vai ver que o tensionador ele vai baixar, ó. Ó, não sei se dá pra ver, ó, tá vendo? Você puxa, ó, aí ela abre um espaço. Tá vendo? Deixa eu tirar as mangueiras aqui, ó. Então você pode pegar a correia por aqui, ó. Ó, tá vendo? E aí você entra com essa polia. Depois você solta. Ó, tá vendo? Como ela vem. Então eu decidi, eu achei mais fácil ao invés. Deixa eu ir por baixo aqui. Ó, esse é o tensionador. Então o que você faz? Você talvez fique mais fácil. Eu tô sem a 16. Você vem com a chave 16, põe aqui e puxa e traz ela pra fora. Aí a correia desce, né? Ela vai descer. Mas como eu falei, eu achei melhor puxar ela por cima ali, né? Puxei ali, ó. Puxei e deu tudo certo. É relativamente bem fácil de fazer, tá? Então, eu preferi tirar esse cara aqui, ó, que também é uma boca 16. Tira ele, depois você puxa a correia e joga ele, facinho, tá? Então toma muito cuidado. Quando esse cara estoura, o barulho é idêntico da direção hidráulica, é um barulho muito forte. Você não fala que é ele, tá? Então procura, tira ele, é fácil. Se ele estiver roncando, né, ó. Esse meio aqui dá pra sentir ele na mão. Ó, quer ver? Tá roncando bem, ó. Acho que estourou algum rolamento aqui dentro. Então todo o problema era esse cara aqui, ó. Agora todo o chiado foi embora, graças a Deus. Então fica a dica pra galera aí, ó. É um trabalho fácil, dá pra fazer em casa e não vai gastar nenhuma grana. Eu fiz isso aqui, você tem que tirar o para-choque, né? Tirar toda a parte dos faróis. Então é um servicinho pra você fazer no final de semana. Você vai levar em torno de umas 3 horinhas, 4. Mas é facinho, não requer nem uma chave especial. Eu só utilizei, no caso ali, a 16. No meu caso eu tirei todos os parafusos, tá? Tirei todos os parafusos. Eu tirei a bomba, tirei o compressor do ar, que eu tava achando que era ele, né? Mas que você não precisa tirar a bomba. Solta só esses dois parafusos aqui da polia, aí fica mais fácil o acesso. Então é bem simples de fazer, tá? Então dá pra economizar um bom dinheiro. Espero ter ajudado alguém aí.